Oi pessoal, começando mais um vídeo aqui pro canal e o nosso tour de hoje é aqui na Pernambucanas. Deixa o like, se inscreva no canal e bora pro vídeo. Thank you.
é isso, meus amores. Esse foi o nosso tour de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada, um beijo e fiquem com Deus.